Ah, inclusive fazer referência aqui, Cloche é professor do meu baixista. Então, isso é muito maneiro, que são gerações aqui de músicos. E é muito legal ver ele trocando essa energia. Foi muito legal, cara. Calma aí, Dan. Agora é eu, Calma aí, Dan. Sem mágoas, eu adoro a letra dessa música. Quem prestar atenção vai ver que... Obrigado, gente.